Galera, estamos indo agora fazer um passeio de quadriciclo aqui. Tensa, nervosa. Daí está tensa, porque uma vez que nós fizemos um passeio desse, nós quase capotamos o quadriciclo. Mas dessa vez vai ser normal, o caminho vai ser mais tranquilo. E nós estamos aí contando com o pessoal daqui do Campo de Monte Verde para auxiliar a gente aí. Agora vamos treinar antes, né? Acompanha aí essa aventura. Um abraço. Don't let me down.
Chegamos aqui no Porto Sol. Lindo, olha lá. Já tá escondendo já. Vamos ver o que tem pra lá? Foi difícil pilotar? Olha. Graças aí a instruções do pessoal aí, foi tudo bem. É difícil o morro ali, hein? Olha o sol agora, tá embaçado. É. Aquele lá. Ou a pedra redonda? Ele foi fixo seu lado. Pessoal, curtiram aí o quadriciclo? Então é só contratar direto com o pessoal do camping Monte Verde. Fala com a Natália, Irene lá. O pessoal já agenda pra vocês. É de hora em hora o passeio e vale super a pena ver o pôr do sol aqui. E uma experiência única. Beleza? Fica a dica. Sobe aqui, ó. Curte o finalzinho do pôr do sol. Aquele jeito e pôs. Antes eles fazem um treino lá de 20 minutinhos lá pra pegar a prática. E bem tranquilo. Aprovado? Mais uma dica aí pra vocês de passeio em Monte Verde, o que fazer, beleza? Valeu. Até mais. Vamos embora! Ninguém mais conversa, né? Acabou mais uma viagem. Nossa, ficamos aqui de quinta a domingo. Aproveitamos bastante, descansamos também. E aproveitamos a companhia dos amigos. Vieram dois casais dessa vez. Aquele mesmo casal, Ayrton e Judá, da outra de Botucatu. Repetiram a dose, gostaram de acampar mais ou menos, né? É. Oh, camping Nutella. Camping Nutella foram pro chalé, mas tá valendo. Mas tá bom, mas choveu pra caramba. É. Choveu muito na primeira noite. Aí ontem, sabadão, chegou mais outro casal de motoca ali. O Felipe com a Bárbara. Daí ontem fizemos aquele degustação de fundi. Degustação nada, devoramos fundi mesmo. Quero mais assim em conta lá, então fica a dica pra quem vier e quiser degustar o fundi, é R$49,90 por pessoa ali no Bom Demais, né? Exatamente. Bom Demais. E o Jonathan, super joia ali, o garçom atendeu muito bem a gente. E nós devoramos todo o fundi. Então vamos embora pra Limeira, sigam aí e acompanhem todos os próximos vídeos com mais novidades. Daí se não ficar pronta a regatinha, uniforme, a gente mostra pra vocês. Fechou? É isso aí, galera. Se inscreva no canal, se gostou deixa o like, compartilha com os amigos. E até o próximo. Um abraço. Tchau. Tchau.